Boa noite, está começando mais um programa Oração da Meia-Noite. E em nome do Senhor Jesus Cristo, estamos com propósito de fé para abençoar sua vida, sua casa e toda a sua família. E quero lembrar a todos que o dia 15 de novembro está chegando. É o dia do jejum em todos os tempos da Igreja de São Jesus Cristo. Nós vamos estar reunidos num propósito de fé para abençoar você, sua casa, sua família. É uma oportunidade que você vai poder levar seu pedido de fé. É uma oportunidade que você vai estar ali orando em consagração, pedindo ao Senhor Jesus o seu milagre, a sua cura e a sua libertação. É um feriado, uma terça-feira, e nós vamos ter novos horários. Serão 3 reuniões. 6 da manhã, meio-dia e às 18 horas. E essas reuniões serão de duração de, no máximo, 1 hora. Então, você não perca. E faça um propósito, faça uma atitude de fé de estar nas 3 reuniões, nas 3 oportunidades, buscando o seu Deus, na certeza que você vai ter resposta de suas orações, do seu clamor, do seu jejum de fé. E hoje quero falar de algo poderoso. Se você quiser acompanhar a leitura, você vai abrir a sua Bíblia em 2 passagens. Marcos, capítulo 11, e João, capítulo 14. 2 evangelhos, primeiro de Marcos, depois passa a Lucas e você separa o livro de João, capítulo 14. As 2 passagens falam de orar, de pedir, de clamar ao Deus vivo e pedir em nome de Jesus uma bênção, um milagre. Só que 2 formas diferentes. E quero alertar você para que você veja o quanto a fé, quando ela cresce, ela se torna cada vez mais eficaz e poderosa. Lembrando que a fé vem pelo ouvir. Ou seja, quanto mais você se dispõe a ouvir a palavra de Deus indo à igreja, sua fé aumenta. E ela se torna cada vez forte e poderosa. E neste mundo e no mundo espiritual, fé é poder, fé é autoridade, fé faz você vencer. Porque aqui neste mundo a sua fé não permite você desistir. Uma pessoa de fé, ela não desiste. Ela não tem isso dentro dela, porque a fé que ela tem, que ela adquiriu ouvindo a palavra, incomoda ela, faz ela ter força, faz ela ter determinação, faz ela tentar sempre mais uma vez. E no mundo espiritual, aí é que é poderosa. Por quê? Porque o diabo estremece. Quando ele vê uma pessoa de fé, ele estremece. E nos céus, no nosso Deus vivo, uma pessoa de fé agrada a ele. Está escrito, é impossível agradar a Deus sem fé. Então, quando você tem fé, você agrada a Deus. E quando você agrada a Deus, a bênção chega. Vamos para o texto. Todos os dois versículos que separei, fala de pedir, fala de clamar, fala de você bater na porta de Jesus. Mas são meios diferentes. E todos os dois eficaz. Todos os dois poderosos, todos os dois funcionam. Mas tem um que é mais especial. É um grau de fé maior. E aí a coisa muda. Vamos para o texto. Primeiro eu quero ler João, Evangelho de São João, capítulo 14, versículo 13. E tudo quanto perdides em meu nome, isso farei, a fim de que o Pai seja glorificado no Filho. No versículo 14, Jesus, o Senhor Jesus, repete novamente. Se me perdeis alguma coisa em meu nome, eu farei. Palavras do Senhor Jesus, dizendo à multidão que tudo que pedir no nome dele, ele se compromete em fazer, em realizar. E ele diz, o Pai vai ser glorificado no Filho. Tudo que pedir no meu nome, eu farei. Então, você que está aí doente, enfermo, você que está aí sentindo tribulações, perturbações na sua vida, peça no nome do Senhor Jesus o seu milagre. Peça agora em oração ao Deus vivo, em nome de Jesus, que Ele vai te dar. No livro de Marcos,
no capítulo 11, palavras do Senhor Jesus também. Mas você vai ver que a forma de pedir vai mudar. Versículo 22. Ao que Jesus lhes disse, tendes fé em Deus, porque em verdade vos afirmo que, se alguém disser este monte, ergue-te e lança-te no mar, e não duvidar no seu coração, mas crer que se fará o que diz, assim será com ele. Veja que aqui não fala de pedir, aqui fala de determinar, de falar. É uma pessoa que ela aumentou a sua fé, está num grau diferente, portanto, ouvir a palavra de Deus e ver que pedindo em nome de Jesus o milagre acontece, ela começa a ter uma certeza dentro dela e ela já não pede mais, ela determina, porque a fé que ela adquiriu já sinaliza para que ela determine, porque ela já tem a certeza que a palavra de Deus se cumpre. Quando você tem a certeza que a palavra de Deus se cumpre, você já não pede, você já determina. E Deus honra a sua fé. Deus honra a sua fé. Então ele diz, aquilo que disser com a tua boca, crendo no seu coração, será feito. Por que eu vou falar crendo no meu coração? Porque eu tenho um respaldo da palavra de Deus, que ela é fiel para cumprir. Mas não se preocupe se você ainda não chegou neste grau de fé. Você ainda é aquele que pede, que suplica, que clama. Eu suplico e clamo também. Momentos da minha vida que nós vamos para se humilhar e pedir. Mas no normal, a minha fé que Deus me deu, que eu adquiri, ouvindo a palavra de Deus, lendo, já me dá a autoridade de determinar, de ser ousado. Por quê? Porque dentro de mim já tem uma certeza que esta palavra é verdadeira, que o nome do Senhor Jesus tem poder. Então, se você com a sua boca começar a determinar, em nome de Jesus Cristo eu vou ter o meu carro novo, em nome de Jesus Cristo eu vou ter o prazer de entrar numa concessionária e sair com um carro zero. Determine, fale com a sua boca, crê no seu coração e o Senhor Jesus Cristo vai te dar esta bênção. Se você diz, eu tenho fé em Jesus Cristo, que eu vou concluir a reforma da minha casa, eu vou comprar a minha casa, Deus vai me dar. Fale, crê no seu coração, em nome de Jesus, e Ele fará. Esse sonho será uma realidade na sua vida. Você que tenta, já tentou algumas vezes passar na OP e não conseguiu, fazer um concurso para ter uma estabilidade, comece a determinar, comece a falar, você estuda, estuda e para e diz, Senhor Jesus, eu vou passar. Uma dessas vagas vai ser minha. Fale crendo no seu coração, crendo que Deus cumpre com a sua palavra, que Jesus é fiel para realizar o seu sonho. Ele será realizado. Mas como eu disse, não se preocupe se ainda você não teve, não chegou nesse grau de fé. Aquele que pede em nome de Jesus Cristo e não determina, também alcança. Também realiza seu sonho. Peça em nome de Jesus. E ele vai te dar, cada um no seu grau de fé. Agora, o que não pode faltar é o nome do Senhor Jesus na sua oração. Na sua determinação de fé, tem que ser em Cristo, na palavra que ele mencionou. Quando você chega na igreja, você vai aprender a orar em nome do Senhor Jesus. E a partir daí, você começa a alcançar bênçãos e você começa a entender que é real, funciona, o nome de Jesus Cristo é poderoso. E você começa a entender isto. E aí você vai ouvindo a palavra, vendo os sinais, vendo os milagres, aí você chega nesse grau de fé, que você já não pede, e sim determina, crendo no seu coração em nome de Jesus. Nós vamos orar. Você pode pedir ou como determinar. Vai depender do seu estado de espírito no momento. Talvez o tamanho do problema também possa definir isto. Ah, esse problema é muito grande, eu não tenho força para determinar. Peça em nome de Jesus. Ah, esse problema é grande, mas eu tenho fé em nome de Jesus Cristo para ele se tornar pequeno. Então vou determinar minha vitória e minha bênção. Então, tanto um como o outro, que pedir em nome de Jesus Cristo, tendo a sua fé na capacidade que você tem,
o milagre acontece. Agora é claro que o Senhor Jesus Cristo e o nosso Deus, na sua sabedoria infinita, fez com que possamos ter uma fé em crescimento. Ele não quer que a sua fé fique estagnada, parada, pronto, eu tenho fé. Não, Ele quer que ela cresça. E por quê? Porque na medida que você vai crescendo na sua fé, o seu inimigo investe mais pesado, o seu inimigo se levanta também e as suas lutas se tornam maiores. Então, para uma luta maior, uma fé maior também. Para uma bênção grande, uma fé que corresponde ao tamanho da bênção. É assim que é o mundo espiritual e aqui na terra. Cresça na sua fé. E a melhor maneira de você crescer na sua fé é ouvindo a palavra de Deus. E você ouve na igreja, ouvindo o pastor. Você está ouvindo essa programação, é importante, mas não é igual quando você está na igreja, na casa de Deus, buscando ao Senhor, porque é um momento todo propício, todo preparado para você esquecer o mundo lá fora, abrir o seu coração e Jesus tocar com a sua palavra. Nós vamos orar, nós vamos clamar em nome de Jesus, na certeza que Deus vai tocar em você, na certeza que Ele vai te abençoar, no nome de Jesus, pedindo ou determinando, no nome de Jesus, a bênção chega. O momento agora é o momento de oração. Pegue sua água, já estou com a minha, veja, eu vou determinar que no nome do Senhor Jesus, esta água vai ter o poder de Deus. E por quê? Porque a minha fé já é um tamanho considerável para usar esse artifício que Deus me deu, de determinar, de falar. Vou determinar e creio que o poder de Deus vai estar nesta água. Senhor Jesus, entro em Tua presença e determino pela minha fé e na autoridade que o Senhor me concedeu, na unção que o Senhor me deu, que esta água, a partir de agora, tem o Teu poder, Jesus, para curar e libertar, para abençoar aquele que tomar e usar esta água com fé. No nome do Senhor Jesus Cristo, não é mais simplesmente uma água, mas venha conter da Tua virtude, da Tua graça, do Teu poder para curar e libertar. A este que está orando junto comigo, apresentando a sua água, que assim seja na vida dele, assim seja nesta água que ele apresenta em nome de Jesus. E que ao tomar, o milagre venha acontecer. Beba da água com fé, crendo que nela tem o poder de Deus. Quero orar por você agora. Em o nome de Jesus, eu peço ao Deus Todo-Poderoso que este que ouviu esta programação e até disse, ah, pastor, eu só consigo pedir. Mas o seu pedido de fé em nome de Jesus tem poder e tem sim todas as condições de um milagre acontecer, porque o próprio Jesus garante, tudo o que pedirdes em oração no meu nome eu farei. Peça o milagre agora, peça a sua cura agora em nome de Jesus, peça o seu emprego, peça agora a libertação do teu filho, peça a libertação do teu marido que está no mundo dos vícios, neste mundo, peça ao Senhor Jesus para restaurar o seu casamento, peça com fé em nome de Jesus e você vai ver o Senhor realizar o desejo do seu coração. E você que já tem uma fé, que já determina, que já crê, que se falar, crê no coração será feito, determine agora, diga para o mal que lhe oprime, que lhe sobrecarrega, que saia da sua vida e saia da sua casa. Diga à inveja que está sobre você, que ela não pode mais permanecer, que ela tem que sair em nome de Jesus. Determine agora que o desejo do seu coração, o Senhor Jesus Cristo vai realizar. E em breve você vai estar glorificando a Ele e ao Pai. Eu lhe abençoo em nome de Jesus. E aquilo que você pediu, no nome de Jesus, alcance. E o que você determinou, no nome de Jesus, que você veja acontecer na sua vida. Seja abençoado você, sua casa e toda a sua família. Em o nome de Jesus. Amém. Finalizo a programação com essa palavra. Peça ou determine
no nome de Jesus, que o milagre acontece. Tenha uma boa noite. Lembre-se, dia 15 de novembro, feriado, em todos os tempos da Igreja de São Jesus Cristo, o dia do jejum, o dia da tua vitória. Tenha uma boa noite. Seja cristocêntrico.